Brazil Railway Company faz saber a todos que é expressamente proibido ocupar os terrenos num raio de 15 quilômetros de cada lado das margens do Rio do Peixe, pertencentes à Estrada de Ferro São Paulo-Rio Grande, por concessão governamental. Vocês foram avisados. Essa terra é minha! E não da Estrada de Ferro! E nem da Lumber! Fala de macho, hein? Tô aqui desde que me conheço! Meus filhos! Você! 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 E você! Peço pouco desta vida pra minha felicidade. Uma cabocla distorcida, uma viola bem sentida, facão, terra e liberdade. Thank you.
Peleando muito, nenê? Pois é. 20 orelhas de peludo, seu Juca não deixa por menos. Mas, rapaz, a Virgem é santa e mandante. Como é que você pode? Aqui expôs Ricardo no pai consentido. Ele é o guarda-tela, nomeado pelo pai velho. É, ela merece. O nenê cismou de casar com a filha de seu Juca. Tá se preparando na espada pra quando tiver entreveiro. Madinha, vê como tô afiado. Oi, oi. Vem, oi. Vem, vem. Toma, ladrão. Vai ser difícil, Tona. A surra de Rani serviu de escarmento. Ninguém é mais para adivinhar o futuro. Pode ser que isso aí nem precise correr mundo. Pobre não tem sossego mesmo. Mas faz tempo que não se ouve falar de peludo. Ficaram com medo. Ah, deixe certo. Desta vez não pego a cheia de susto. A cabocada tá botando pé no até o tato. Peludo que não falta. Chamo o neném da Silva de chuva, pegada escureia. Tem uma espada que corte a ponta pura e costureia. A ponta pura e costure o seu talho, os outros não cureia. Pra mim, essa guria tá de velhacada. De inspiração, ela não tem é nada. Ana tem poderes. Seu Juca disse que ela vê o monge. O meu nenê ficou variado por ela. Pecado. Mulher, acredito em tudo. Eu tenho é dó do nenê. Eu não digo que acredito, nem que desacredito. Vamos esperar. Nós não merecemos essa graça de falar com o Santo José Maria. Só os puros. Graças a ela, os pelados estão tudo aqui. E os peludos, nem fantasma deles. Sabe de uma coisa? Ela está se purgando ainda. Não custa. Purgando? Vão ver a empulhação da grossa. Pra mim, essa Ana tá precisando é de um, ó. Seu boco, senhor, hein? Precisa ter medo. Mas ele só come terra. Não pode ser gordo. Ana!
Vem, dragão, vem! Vem, vem! Ana! Ana! Vem, dragão, que eu te mato! Vem, vem! Vem! É só terra mesmo que ele come, Madinha? Dizem que é. Comeu as terras do seu Juca, as terras dos vizinhos, do seu Boca. Por isso que nós temos que acabar com o bicho. Por causa que ele pode querer vir aqui para as bandas do Taquarussu, onde está todo mundo quietinho. Nenê. Prazer em revê-lo, Captain. Obrigado. O senhor vigário. Sejam bem-vindos. Espero que tenham feito uma boa viagem. Coronel Tevico. Boa viagem, capitão. Sim, fizemos uma boa viagem. Obrigado. O senhor Pereira. O senhor Onofre. Muito prazer. É sempre um prazer receber visitantes tão simpáticos. Aliás, aguardávamos ansiosos a sua chegada. Eu acho que a senhora vai gostar daqui. É um local muito agradável. Minha estada, naturalmente, será muito breve. Eu tenho que tomar algumas coisas. Com licença, senhores. Gostaria de tirar um retrato. Não, mas não. E onde é que eu fico? Coloque isso aqui, por favor. Pois não. Venha, querida. Olha, aqui. Vamos lá fora, lá fora, lá fora. Vamos, sai, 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 sai. Vamos, sai, sai, sai. Todo mundo olhando aqui. Não se preocupem, eles me conhecem. Tem mais crente em Taquarussu do que no Irani. É uma caboclada mansa. Seu padre. E depois vou prevenir os que de outra não sobra ninguém. São uns bandidos, Captain. Boicotam nosso trabalho. Querem todos os pinheiros que crescem por aí. Não respeitam nem a igreja. Inventaram até um santo onde já se viu. É, a situação não pode continuar como está. Terei que pedir a eles que eles ocupem a área. Quem pedir nada, capitão, o senhor tem que ordenar, expulsar. É isso mesmo. Como gente dessa laia, só no laço. Isto. Bem, senhores. Senhores, eu tenho as minhas razões. Tudo bem, naquela direção. Olha, senta lá. Vamos. Atenção. Não se mexam agora. Pronto. Tem que ser que o homem viesse para tocar ser adeudado. Ainda vai prosear. É para isso que existe autoridade? Para durar vagabundo? Comigo é chumbo quente e eles botam focinho. A minha terra eu queimo na pontaria. O nosso capital é muito grande para ficar correndo esse risco. A Lambert precisa de segurança. E não é um bando de bugres que vai atrapalhar os nossos negócios. Thank you.
Veja, Nenê. Tudo vivente que o bicho maltratou. É. Estamos atrasados. Ah! Dragão de ferro? É, sim. Um bicho que anda soltando fumaça pelos campos e fogo pela boca. Eu não sei, não. São Zé Maria disse que vinha e veio. Pois ele passa por aqui mesmo. Ah, então é esse o carreiro dele. Nenê, não deixa rastro. É, se o Deodato não falou que ele também derruba os pinheiros, vai ver que o peciado gosta de pinhão. Comigo é no seco. Sou homem que cuspe no lamo. É. Sirva, capitão. A solução pode ser encontrada sem derramamento de sangue. Com paciência. Irania é um passado muito triste. Estou de acordo com o capitão aqui. Acredito que as autoridades têm boa vontade em resolver o caso. A estrada de ferro é uma praga. Só serve para roubar mais depressa as terras e os pinheiros. A lei dos graúdos é que nem funil. Larga pra cima e fina pra baixo. Os pelados estão tudo intocados nos matos, trabalhando sem mexer com ninguém. Eu sei, eu sei. É. O que a gente não pode esquecer são nossos irmãos mortos pelos coroné, de combinação com a estrada de ferro e os gringos da Lumber. O senhor me responda com franqueza. De quem é as terras? Dos pelados ou dos peludos? Cada um devia ter um palminho de terra pra tirar o sustento da tua família. É um mundo arreu. Para judiar desse povo, coronel estrangeiro, estão sempre tudo assim. É, gente ruim, dá mais que pau torto e bicho de pé. Meus amigos, eu compreendo. No lugar de vocês, esbulhados, pior seria enfrentar as autoridades. Os coronéis estão irritados. É. Vamos consertar a situação. Sem sair do limite do bom senso. Cara, seu Juca. Capitão, pode estar certo de uma coisa. Se não nos atacar, não atacamos. Somos de paz e devoção. Ah, isso é. Aqui é bom. Barranco dos dois lados. Ele não tem por onde fugir. Madinha, será que o seu Juca vai aceitar a cabeça do dragão
em vez das 20 orelhas de peludo? Ele! Bem-vindo! Que venha! Chegou a tua hora, capeta! Vai, nenê! Coragem! Que a tua espada é bendita! Assim você ganha o coração da nossa virgem Ana! Coragem, nenê! Perseguição vem. Nem que a gente caminhe palmo por palmo. Todos os que não forem da lei da monarquia vão morrer. Viva São José Maria! Viva! Viva São José Maria! Viva! Viva São José Maria! Viva! Maria, Jesus, José. Maria, Maria, Jesus. Maria, José Maria. Esconjuro todos os peludos. Não há de ficar um só no mundo do futuro para fazer mal pro próximo. O monge falava que não queria a guerra, mas atucharam ele no cesto. Agora é preciso levar a coisa no cepo. Em nome da Santíssima Trindade, de nosso Senhor Jesus Cristo e da força dos pelados. Ai, daqueles que não me ouvirem e não me obedecerem. Que são inimigos dos 10 mandamentos. Que vivem desgraçando e torturando os pelados. Que roubam as terras e põem fogo no rancho dos bugres. Vou fazer os miseráveis chorar brasa. Não resolve brigar com nós. Nós não temos mais nada para perder. Pois, a gente estava no Irani, tratando da nossa alma. Não roubava, não matava. O causante não fomos nós. Lhes asseguro que nós não desejamos mal a vocês. Eu, pessoalmente, também não concordo com a exploração dos coronéis e das companhias estrangeiras. Não é mais possível tolerar a ganância de meia dúzia. Que meia dúzia é o quê, seu Juca? Essas terras que não tinha dono, devia ser tudo distribuída. Essa terra é nossa, seu Juca. Não é dos coroné, nem da estrada de ferro. Essa gente da Lumbe que vem lá das Europa quer ser dona de tudo. Até das árvores. E a gente, como é que fica? A Deodato tem razão. Não é nem dos coroné, nem da estrada de ferro. E nem do estrangeiro que estou aí na surdina. Estou aqui para ouvir e também para aconselhar.
Se dependesse de mim... A lume está derrubando tudo que é pinheiro. E se alguém reclamar, o vivente é tocado a bala. Infelizmente, tenho que ser direto. Os meus superiores me aguardam com uma decisão. Saiam de Itacoaruçu, hoje mesmo, antes que seja tarde. E para onde é que a gente vamos? Mas com os coronel, a Lumber faz negócio. Escorrega dinheiro para os graúdos. Bem, eu não posso arcar com as consequências. Capitão, muita prosa não adianta. O que vale mesmo é o berro da pica-pau. Adeodato, eu não sei não. Bom, eu fico no meio. Dizem que a virtude está aí. Eu devia era mijar na cabeça de vocês. Pelado, sem vergonha. Pensa que é dono do mundo. Vai pra Itacoaruçu. Vai! Quer meus teres? Eu te digo, pare, pelo amor de Deus! Toma, quem manda aqui sou eu! Toma! Cala a boca, pesteado! Cala a boca! Toma, cachorro! Pra aprender, toma! Fico ensino para todo vagabundo que quisesse passar para o Deodato. Vamos, passa sal grosso nessa cambada. Ricardo, tô indo, pai velho. Vá até Caraguatá, entrega essa carta pro Venuto. Tô contando nossa prosa com o capitão. Sim, senhor. Venuto tá pedindo pra Virgiane benzer o novo quadro santo. Você que sempre teve cuidado com a nossa Virgem, vai escoltar ela. Mas, pai velho, tem pelado que merece mais do que eu ser protetor dela. Confio na tua devoção. Melhor não mexer com eles. Que nada, que nada.
Peludo é peludo mesmo. Fez uma coisa e faz outra. Nós vamos fazer essa estiada aqui. Temos que voltar logo. Os pilotos já estão aí. Não chore mais. Não chore mais. Santíssima, não permitais.
que eu vim para demorar em pecados mortais. Em pecados mortais no meio de morrer. Ó Virgem Santíssima, me hai de valer. Me hai de valer na maior aflição. Meu Deus, vos entrego a alma e meu coração. Ó Virgem Santíssima, não permitais que viva nem morra em pecados mortais. Em pecados mortais não hei de morrer. Ó Virgem Santíssima, me há de valer. Se aconcentre, Ana. Se aconcentre. Eu não consigo. Assim não dá, assim não dá. Se aconcentre. Você até parece que está sonhando. Está vendo no que deu a santidade dela? Se aconcentre, Ana. Se aconcentre. Isso até parece um aviso do santo monge. É. Deve ser algum castigo do céu que vem por aí. Filho! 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 O que te sucedeu? Está doente? Hã? Se aconcentre. Meus irmãos, tem mau espírito entre nós. Gente que não acredita na briga dos pelados. Uma coisa eu digo, só os peludos que são de Satanás é que jogam com pau de duas pontas. O que não serve para mim, não pode servir para meus irmãos. A gente está aqui para se defender. Viva Deodato! Viva São José Maria! Viva! Viva a justiça dos pelados! Viva São José Maria! São José Maria está querendo nos prevenir de alguma coisa feia. Virgem Santíssima, não permitais. Virgem Santíssima, não permitais. Que eu viva nem morra em pecados mortais. Que eu viva nem morra em pecados mortais. É bom rezar mesmo que vocês vão tudo para os quintos. Fogo! Os pecados meus já me querem condenar. Querem vós, Senhor, que me há de perdoar. Fogo! Eu não disse que mais dia, menos dia eles vinham. Dito e feito. Adeodato, não puxe briga. Assim eles veem que a gente é de paz. Seu Juca, quem de medo corre, de medo morre. E os pelados não se assujeitam mais. Tenho certeza disso. O senhor pode fazer o que bem entender. Alemão, boca. Continua a procissão dando parte de manso. Maná, Valdir. João, Ambrose, vamos. Vamos, rápido. Não adianta se esconder atrás da saia das mulheres. Venha brigar, pelado cagão! Venha! Venha brigar, pelado cagão! Cessar fogo! Perdão, meu São José Maria. Perdão, eu não fiz por mal de nascença. Ricardo, rápido. Vitorino. Alemãozinho. Boca por ali. Vamos. Vai, Valdir. Vai, Antônio. Vamos.
Não tem homem de briga aí? Se entreguem, seus frouxos! Sumam dessas terras! Se entreguem! Se entreguem! Isso não é rendição! Fogo! Mas e aquela moça? O que, é que ela quer? Ela quer chumbo! Não quiser ouvir o capitão? Agora vão pagar caro! Fogo! Morro espeludo! Como é que nós vamos contar? Ricardo, será que pai velho desconfia? Boa arma, hein? Aham. Eu quero saber o que é que eu faço agora. Mas isso não é nem uma sangria desatada. Você dá um jeito. Vai limpar a cara com o pai velho. Conta o que sucedeu. Tá ficando louco, seu? Aí ele manda me matar. O diabo não é tão feio quanto parece. Se você quiser, eu e o Boca vamos primeiro. Claro. Escuta. Levamos o seu Florencio com nós. Pai velho, ele tem que compreender. Também acho. Você gosta da guria, não gosta? Gosto. Então. Isso. Isso não é nenhum pecado. Ele vai ter que compreender. O Ricardo está com remorso. Eu podia expulsar os dois daqui por ter violado as nossas leis. Ana perdeu a santidade. Está livre para casar. Pai velho, eu concordo com o senhor. O senhor está renegando a sua própria filha? Não, não. Se pai velho perdoou, como autoridade responsável pela segurança da região de Itacoaruçu e a fim de evitar o acirramento das tensões, dirijo um apelo aos crentes que se acham em companhia de Adeodato. Eu os convido a que se retirem para os pontos onde houver forças e civis. Aí, lhes serão garantidos meios de subsistência até que o governo lhes dê terra, das quais passará títulos de propriedade.
Seu Florencio... Esse povo quer ir. Não vou deixar eles abandonados. A guerra vai acabar. A caboclada está desertando. Acaba nada. Vocês não conhecem essa bugrada. Entraram na força agora. Vai a começar. Sabe o que fazem? Os fracos se rendem. Para que não falte comida para os brinquedos. Eles estão se livrando do peso morto. Podem começar a cavar. E nem direito, hein? O que é isso? Cava e não pergunta. Jagunço, pensa que o monge não tá vendo? É! Começa de peludo é malvadeza de Satanás. Irmãos, vamos! Quem atiça que aguente. Coronel estrangeiro, só respeita caboclo armado. Viva São José Maria! Viva! Ladrão de terra! Ah!
central. Estamos cercados, mas socorro urgente. Fogo nisso tudo! Vambora! É comigo mesmo! Fora o trigo! Fora com o trigo! A cabocada fala que só quer rezar. O que eles querem é anarquia. Para resolver essa briga, só dando instrução para esse povo. Ignorância gera revolta e eles só conhecem a violência para defender os seus direitos. E depois não foram eles que começaram tudo. Direitos? São os desarmados. Já invadiram e incendiaram diversas serrarias nossas. E depois vem com conversa mole. Dizendo que saem de Taquarussu com promessa de terra, papel passado em cartório. Isso é um assinte. E os outros quadros santos que estão se formando? Caraguatá, Timbozinho, Rio de Santa Maria. Já está assim de caboclo. E tem muito fazendeiro na redondeza ajudando eles. Vê se pode. Até doutor está metido lá em Taquarussu. Na cidade o povo já agarrou simpatia. Tem gente pacífica no meio deles. Isso eu posso garantir. Também acho. Nem acho. Seu Juca não veio até propor acordo com a gente? Então.
capitão! Seu capitão! Parem! Parem! Capitão! O que houve? Seu capitão, tacaram fogo na serraria. O piquete do Adeodato vem vindo aí. Não falei? Eles querem nos liquidar. Quem quer comprar paçoca da vida? Paçoca da vida? Quer comprar paçoca da vida, capitão? Compra! Quer comprar paçoca da vida, capitão? Compra! Capitão, paçoca da vida! Capitão, compra! Compra, capitão! Compra! Capitão! Capitão, o senhor tem que botar essa bugrada de joelho, eles precisam aprender. Agora chega, já deram prejuízo demais. Não tem sido por falta de aviso. Proteção, exigimos proteção. Não preciso do conselho dos senhores. Sei o que tenho que fazer. Estou aqui para isso. Sargento, rápido, põe a tropa em posição. Pesado. Acertaram no capitão. Meu Deus, e agora? Cagaça que não resolve. Vamos dar o pira e já. Vambora. Viu no que deu? A prosa do capitão. Toca essa máquina, vamos voltar. E o capitão? Toca! Toca, toca! Olha o trem!
brigar ferro branco peludo de merda! Venha! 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 Peludo tá aumentando que nem coelho. Olha-me, São José Maria. Se jeito regula, vão acabar cercando tudo nós. Irmãos, se aproxime. Não tenham medo. Recebi um aviso do compadre Venuto me avisando que tudo nós devemos ir para Caraguatá, onde é mais seguro. Os irmãos de Timbozinho, Itamanduá e todas as redondezas estão viajando para lá.
Eles querem meter medo na gente. Mas bala de canhão só mata o corpo, não mata a fé. No tempo de Moisés, ele guiou o povo pelo deserto. E os velhos se terminaram. Mas os que nasceram no deserto chegaram na terra prometida. Agora, estão nos empurrando para fora de Itaquaruçu. São José Maria também prometeu que os pelados iam ter uma terra para tirar o seu de comer. Esse chão é enorme. Todos vão ter o seu pedaço, por bem ou no muque. Os peludos estão tudo no mesmo balaio. A estrada de ferro, os gringos da Lumber, os coroné, é tudo farinha do mesmo saco. Por isso, temos que continuar junto. Brigar muito. Não é por nós, é pelos piá. Muito crente que anda espalhado pelos matos, já meteram o pé na estrada. Minha gente, vamos sair para Caraguatá. Lá, nós começa tudo de novo. Quem sabe tem paciência, vence os bem mais fortes. Viva! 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 Primeira bateria, fogo! E atenção, segunda salva, fogo! Fogo! Que há, seu Juca? Não aguento mais essa mortandade. Pai velho, preciso da sua compreensão. Não é por medo. Fiquei descrente. Cada um é dono do seu nariz. É melhor não resistir. Minha filha Ana perdeu a santidade. As forças tão braba. Vamos morrer tudo. Vamos morrer tudo. Seu Juca, o senhor sabe. Aqui não tem pai por filho, nem filho por pai. Ou é, ou não é. Por que o senhor faz isso? Vou-me embora. Tô cansado, Ana. Perdão, minha filha. Isso não é feitinho de homem. Querer salvar o pelego nessa hora. Você é um corrido, isso é que você é. Pai, em Caraguatá vai ser tudo melhor. O senhor não viu o que fizeram com o pobre de São Florencio? Que foi acreditar em promessa? Gente de sua igualha... Prezo a vida. Vim aqui pra rezar. Não vem aqui para matar. O destino é que ajuntou essa desgraça contra nós. Deus abençoe vocês tudo. Seu Juca, quem não tá com nós tá contra. O senhor bem sabe. E aqui quem não ajuda, estorma. Desde o começo vinha prevenindo que os pelados ia tudo se esbudegar. Vai, rápido. Adeus. Thank you.
Vamos! Depressa! Aqui é melhor a gente se repartir. Cada um vai para um lado. E quem encontrar primeiro o Adiodato, dá um grito. Adiodato. Ana? Vocês estão aí? Vocês estão aí? Ei! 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 Serviço bem feito. Estribucha, cachorro. É bom a gente queimar esse pelado. Assim ele não ressuscita. E o Santos?
Isso não é santo benzido, nem padre sacramentado. E vê se santo vai andar assim, de mão em mão. Coronel Tindico é que vai gostar. Nem meu sangue derramado, nem meu sangue derramado pelas unhas do inimigo. Andarei tão livre como andou nosso Senhor Jesus Cristo no ventre da Virgem Maria. Meus inimigos terão olhos, não me verão. Terão boca, não me falarão. Terão braço, não me ofenderão. Terão pés, não me alcançarão. Revoco não será preso, também não será ferido. Nem meu sangue derramado, nem meu sangue derramado pelas unhas do inimigo. Thank you.
Cadê o pai velho? Vem vindo por aí. Boca, você fica esperando ele. O bicharedo tomaram conta de Taquaruçu. Temos que chegar em Caraguatá de qualquer jeito. Meu corpo não será preso. Muita cruz ainda cabe nas veredas. E eu digo, o que vale na luta é a sabedoria e não a coragem. Sangue derramado pelas unhas do inimigo. Meus irmãos, não faz mal. Desta vez eles pegaram a gente. Mas esta guerra nós ainda vamos ganhar! Facão, terra e liberdade.